E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estou aqui gravando mais um vídeo para vocês. E dessa vez aqui é como a gente vai tirar o lag e todos aqueles travamentos, né, do nosso PUBG Mobile Lite, ou então PUBG Lite aí para os íntimos. E bom galera, assim como eu fiz lá no vídeo do Free Fire, eu vou estar utilizando aqui o GL Tools e o GFX Tool. No caso aqui, no Free Fire, eu não usei o GFX Tool porque ele é apenas uma ferramenta pro PUBG, mas como aqui a gente está rodando o PUBG Lite, ele funciona também, beleza? O que a gente vai precisar também é ter root, então se o seu celular não tem root, você não pode fazer isso aqui, beleza? Bom, você vai baixar o APK do GL Tools, igual eu mostrei no meu vídeo passado lá do Free Fire. Você vai instalar ele, você vai fazer todos os passos lá do GL Tools para você poder instalar ele e usar ele tranquilão. E depois você já vai vir aqui e clicar, como você vai ver, ele vai aparecer nessa listinha. Vai aparecer a cópia do GL Tools não é licenciada e vai rodar o mini anúnciozinho, ok? Depois que ele rodar o anúnciozinho, a gente já pode vir aqui e mexer. Como eu já configurei basicamente o PUBG Mobile para rodar, ele já está pré-configurado, então ele já está aqui no topo da lista. Basta a gente clicar, vir aqui em Enable Custom Settings for this app, né? A gente só deixa a caixinha azul marcada. Anti-aliasing a gente vai deixar no default. Use Lower Render Resolution a gente vai colocar no 1x, né, que é o Disable. Force 16-bit Rendering a gente deixa marcado. Optimize GLSL Shaders a gente marca também. Vindo aqui na aba Texturas, a gente pode colocar aqui Enable Texture Decompression, a gente coloca em Disable. Enable Texture Recompression a gente também coloca em Disable. E Downscale Textures a gente coloca em 32x32. Mas caso o seu celular simplesmente não suporte, mesmo o 32x32 ainda esteja com bastante lag, travando algumas vezes, basta você diminuir para baixo disso, ou seja, 16x16, 8x8, 4x4 ou então 2x2. 1x1 vai ficar muito feio, extremamente feio as texturas, vai parecer aquele gráfico bem massinha. Então eu recomendo, se o seu ainda estiver travando, você colocar pelo menos 8x8 ou então 16x16. Vindo aqui na aba FPS Counter, a gente vai colocar On Screen. GPU Name Emulation, a gente coloca Use Fake GPU Info e Use Fake CPU RAM Info. A gente vem aqui agora em User Template. E a GPU que a gente vai utilizar é a Tegra 4 Shield, tá bom? A gente vai usar aqui a Tegra 4. User Template novamente, a gente desce até CPU 4 CPUs. E depois a gente User Template novamente e vem aqui e seleciona 3 GB de RAM. Mas se o seu celular ainda assim continuar travando e tudo mais, basta a gente clicar aqui novamente e descer até 4 GB ou então 8 GB. Bom, descendo mais um pouquinho, a gente tem algumas outras configurações, como Emulation Options, a gente vai habilitar o Half-Float Texture Hack do Adreno Driver Hack. Descendo mais um pouco, a gente tem Lower Resolution EGL Hack e Lower Resolution GL Hack, a gente vai deixar as duas marcadas. E descendo mais um pouquinho, a gente não tem mais nada marcado, né? Como vocês podem ver, é basicamente isso aqui que a gente vai fazer. E você ainda vai deixar o GL Tools rodando aqui em segundo plano, ok? Você só aperta aqui o botão Home. Agora a gente vem até o GFX Tool. É bem rapidinho, é só a gente clicar. A gente só vai esperar carregar a interface dele e tudo mais. Vem aqui no 0.5, eita, deixa só focar, né? 0.5 Lite, clica nele. Vem aqui agora no voltar. Vem aqui no FPS, a gente deixa no talo, né, que é o 60 FPS. Depois dá um Accept, ele vai abrir um outro anúncio. A gente vem aqui em Run Game e agora ele já vai rodar o PUBG Mobile tranquilão e sem lag, beleza? Você vai conseguir rodar aí numa taxa de FPS de 40 até 30 FPS, mais ou menos, com eventuais quedas de 22 FPS algumas vezes, quando você, por exemplo, puxa a mira rápido ou algo assim. Isso daí é lag mesmo do PUBG e vai demorar um pouquinho para eles corrigir. Mas enquanto eles não corrigem, a gente vai aqui testando o GL Tools. E como vocês puderam ver, está abrindo aqui o meu PUBG, okay? É só a gente esperar um pouquinho que logo logo ele já vai estar aberto.
E bom, galera, como vocês puderam ver aqui, ele está rodando em média uns 30 FPS só na tela do lobby, né? Como vocês puderam ver aqui, as texturas já estão bem reduzidas, tanto a textura aqui do chão, da grama e do carrinho aqui atrás estão já bem reduzidas. Tá rodando só esse lobbyzinho em 30 FPS, mas assim que a gente clicar aqui em iniciar jogo, né? Ele já vai achar o jogo e até no lobby vocês vão poder ver a grande diferença de FPS que essa modificaçãozinha mínima já faz no seu PUBG, ok? A gente só tem que esperar aqui abrir o nosso PUBG, né? Demora um pouquinho. Bom, como vocês podem ver aqui, a textura está completamente feia. Como eu falei, se você reduzir mais do que o 32 por 32, vai ficar bem feião. Ainda está carregando o mapa e tudo mais. Ele ainda não estabilizou, mas agora que estabilizou, como vocês puderam ver, está em 30 FPS. Aqui o carinha está até me batendo aqui, a gente pode bater nele, retrucar. Se a gente correr um pouquinho pelo mapa, ele vai carregar um pouquinho o mapa também, né? Mas aqui, tá, no geral, está em 30 FPS tranquilão. Como vocês puderam ver aqui, já estamos aqui no nosso querido avião. Olhando para o céu, a gente consegue incríveis 50 FPS no PUBG Mobile Lite. E descendo aqui um pouquinho, a gente consegue aí uns 20 a 35, ok? Assim que a gente pular, ele vai dar uns frame drop, né, e tudo mais. Isso daí é padrão de todo celular, qualquer celular vai fazer isso aqui, até os top de linha vão fazer. Mas como vocês podem ver, ele está aguentando aí entre 30 a 40 FPS na queda. Mas eu vou cair aqui direto em Downtown, só para vocês verem aqui a performance. Ó, só nessa pulada de paraquedas ele já aguentou em 35 FPS, coisa que simplesmente o Mod 3 não fazia antes, né? Eu estou utilizando aqui, para quem quer saber, a Viper OS, mas eu recomendo vocês utilizarem a CR Droid para vocês fazerem qualquer outra configuração. Bom, como vocês podem ver aqui, já estou pegando as arminhas, já está pelo menos rodando em 30 FPS. Aqui temos uma AKM, um capacetinho, né, bonitinho. Estamos rodando aqui em 30 FPS. Dá pra gente ver os carinhas e tudo mais. Tá perfeitinho pra gente jogar, né? Como vocês podem ver aqui, ainda tem cores, ainda tem tudo pra gente mexer. Como vocês podem ver aqui, a mira. Mira agora com a 12 ficou bem zoadinha, mas pelo menos ainda dá pra gente jogar, né? Tá aí rodando na casa dos 30 FPS facilzão. Como eu falei, tipo, se você der aqueles puxão com tudo, ou então você dá aqueles puxãozinho, vai dar uma queda de FPS normal, ok? Porque simplesmente o jogo não está completamente otimizado, mas como vocês podem ver aqui, está rodando suavão em 30 FPS. Bom, galera, se você gostou dessa configuração e tá conseguindo rodar o PUBG Mobile um pouquinho melhor, né? É claro que não vai chegar a 60 FPS tanto no Mod 3, mas eu acho que aí um celular um pouquinho mais forte, como um Mod 4, ou então um G4 Play, ou então pelo menos um celular com uma GPU não muito potente, né? Vai rodar um pouquinho melhor, mas como vocês puderam ver aqui, já está rodando bem melhor do que o padrão que o G3 consegue aguentar. Então, galera, é isso. Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei aí embaixo, se inscreve no canal aí embaixo também para mais vídeos como esse e vários outros, comenta, compartilha, adiciona esse vídeo aos seus favoritos, e é nóis, galera, valeu e falou, tchau!